O clima de alegria e descontração marcou a inauguração do parque, um espaço de entretenimento em meio à natureza, localizado na zona leste da capital, contando com diversas opções para o público infantil. Áreas verdes e planejadas, com o objetivo de promover a socialização e a interação entre as crianças. O evento contou com a presença de parlamentares, secretários e o vice-prefeito da capital. Eu acho que qualquer pai vai ter um privilégio de chegar aqui, deixar seus filhos. As crianças de Teresina que não têm acesso aos clubes das elites, podem aqui se divertir. Fico feliz por mais esse espaço, já integrado aqui a Raul Lopes, portanto, um local para a família, para o esporte, para o lazer, sem recurso da prefeitura. Ou seja, uma obra genuinamente de Teresina, com recursos particulares, mas que Teresina recebe como doação e disponibiliza para a população. Primeiro espaço da Zona Leste, desse parque ambiental, nesses moldes, o mais moderno do Piauí. Uma felicidade ter a secretária Elizabeth Sá com sua coragem, com a sua determinação. Nós estamos hoje aqui inaugurando essa obra moderna, alegre, que vai deixar as crianças não só da Zona Leste, de Teresina, mas do Piauí, muito felizes quando estiverem aqui. Um dos objetivos é trabalhar a conscientização e a educação ambiental. Através da parceria entre a SEMAN e a SEMEC, a intenção é levar ao Parque das Crianças atividades pedagógicas complementares desenvolvidas nas escolas. A Secretaria de Meio Ambiente, juntamente com a Secretaria de Educação do município de Teresina, estabelece aqui uma parceria em que esses espaços serão continuamente utilizados durante o ano pelas crianças da rede municipal de ensino. É uma tentativa de desemparedar a educação dessas crianças. Ao mesmo tempo em que você trabalha aspectos relacionados ao conhecimento, mas você também traz elas para um exercício de cidadania, utilizando os espaços públicos, que certamente trará uma qualidade de vida melhor a essas crianças, como também melhorará o ensino delas naquilo que deva ser a sua formação de ocupação de espaço e de respeito ao meio ambiente. Pegamos esse espaço para as crianças. Aqui elas terão espaços lúdicos de brincadeira, também para atividades esportivas, práticas, trilha de acesso ao nosso pier, primeiro pier do nosso rio Puti. Lá as pessoas vão ter espaço de contemplação. E eu tenho dito muito e repetido, quando a gente conhece, a gente passa a cuidar, passa a amar, passa a preservar. A ideia é essa. Hoje aqui, além da inauguração, assinamos um termo de cooperação com a Secretaria de Educação, professor Noga, coroando aí esse retorno tão esperado da volta das aulas presenciais da nossa rede municipal de ensino. O Parque da Criança vai ser uma extensão dessas escolas. Aqui, diariamente, vamos receber alunos da rede pública municipal de ensino para atividades de conscientização ambiental, educação ambiental. Aqui eles vão ter aprender a manuseio, plantio, técnicas de compostagem, vão até o rio para ver a dimensão que ele tem e a importância que ele tem em nossas vidas.